Fala, gurizada, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal For Fun Cards Games. E dessa vez trago pra vocês mais um unboxing sensacional de Card Fight Vanguard. Sim, pessoal, trago pra vocês um unboxing sensacional da Faraós. A Faraós Shop ainda tem, né, no seu estoque Booster Packs de Card Fight Vanguard. Além disso, tem aqui o endereçozinho deles aqui, sensacional. É de Novo Hamburgo. Efetuei essa compra, pessoal, no domingo e veio na terça-feira, muito rápido mesmo. Eles fazem um trabalho de logística exemplar. É uma loja muito fera, é uma loja sensacional aqui da região metropolitana do Rio Grande do Sul. É pertinho de Porto Alegre, dá pra ir até de Trensurb, bem de boas, sensacional. É uma loja incrível e ela também tem esses playmats, como esse playmat do Dayusha, lindão aqui, pessoal. Então, pessoal, já sabe, se não é inscrito, inscreva-se no canal, já deixa o seu like para dar aquela fortalecida, compartilha este e os outros vídeos com os teus amigos, ativa o sininho de notificações para ficar por dentro das novidades e, é claro, comentem todo o feedback, é extremamente importante para melhorar a qualidade audiovisual do nosso canal e trazer conteúdos como este do vídeo de hoje. Pessoal, esse aqui é um super pedido de boosters. Eu peguei 24 boosters do Divine Dragon Progression pra gente fechar o deck do Kai, né? O deck do Draconic Overlord. Então, pessoal, se tu quer cards de Vanguard e de outros card games, em especial Magic e Pokémon, dá uma conferidinha, links na descrição da Faraó. Muito boa, um grande abraço pra gurizada de lá. Não é só card game, não, é uma loja de geeks, nerds, consertos de videogames, videogames antigos, retro games, tudo tu encontra lá. Cara, é uma loja incrível, icônica. A última vez que eu fui lá presencialmente, é uma loja toda estilizada, pintada em verde, cara. Não tem erro. Tu desce na estação de Novo Hamburgo e é de boas chegar lá. É muito tranquilo. Então, pessoal, vamos fazer um unboxing desse negócio aqui, sensacional, tá? Vamos abrir isso aqui de uma vez, tá? E a gente vai ver o conteúdo. A gente vai abrir os boosters e depois eu vim com um deck profile, tá bom? Então, pessoal, se ajeitem na cadeirinha e bora pro nosso unboxing. Então tá, pessoal, vamos então pro nosso unboxing. Dessa vez eles colocaram no plástico bolha, não foi naquela folha em branco que eles mandam, né? Então ficou bem bacana, vamos tirar esse plástico bolha aqui bem direitinho, super bem embalado. Nossa senhora, um monte de booster. Quem tá ligado, sabe do que eu tô falando. Vamos fazer a contagem, tá, pessoal, dos boosters. Vamos primeiro ver aqui quantos que vieram, né, pra ver se veio certinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24 boosters, tá, pessoal? Cada caixa do extra booster vem com 15. Aí eu resolvi pegar 24, tá? Em vez de pegar 15, peguei 24, aproveitar ali, né, as opções de pagamento e tal, deu tudo certinho, tá, pessoal? O que, que a gente quer tirar aqui? A gente quer tirar aqui Draconic Overlord, a gente quer tirar esse Grade 4 aqui, né? Mas o mais importante é o Draconic Overlord pra gente fechar o deck do Kai, tá bom? Esse aqui é o Divine Dragon Progression, tá? É o Extra Booster, se não me engano, o Extra Booster 05, eu não me lembro de cor, né? O que, que ele vem aqui, ó? Ele é o número 9, na verdade, Extra Booster 9. Então ele vem com 35 cartas, 4 paralela, SP, e um pack que possui 5 cartas, tem a SP, Triple Rare, Double Rare, Rare e Common, tá? Feito em Singapura, são cards mais antigos, né, pra quem curte a nostalgia, tá? Tem o esqueminha de abrir aqui em cima, né, que tu abre aqui o booster, ó, e aí já era. Eu sou bem ruim nessas coisas, então, pessoal, eu me desculpem, mas eu vou abrir do jeito mais tradicional, que é pelo meio aqui. Eu vou abrir aqui, ó, e vamos abrir o nosso primeiro booster, tá? Só pra gente se lembrar, ele é do Extra Booster 09, tá, pessoal?
Então eu vou botar aqui de ladinho, ajeitar aqui o meu layout improvisado no nosso escritório. Então tem aqui, ó, é da época do Trial Deck 13 do Regalia, que é a evolução, né, do Oracle Think Tank da Misaki, né? Foi bem na época ali do anime, do mangá, bem legal, sensacional. E aqui o outro card game, que é o Bud Fight. E agora a gente flipa aqui, ó, e aí nós temos aqui um Guard Griffin, tu pode pausar o vídeo pra ver, né? Temos um... Ih, caiu aqui o bagulho. Temos um Belkin Green Dragon. Eu vou colocar isso aqui pro lado pra liberar mais espaço pra mim. Agora eu consigo trabalhar melhor. Tenho aqui o Belkin Green Dragon. Temos o Red Pulse Draco Kid. Temos o Flame Seed Salamander. E temos um Dragon Knight Ashgar, que é uma carta que eu acho que só tinha duas, cara. Tu pode pausar o vídeo aqui pra ver. Sensacional, uma carta bem bacana. É claro que se a gente tirar a Maria é bem legal, porque a Maria ela é uma Perfect Guard. Então é Perfect Guard e o Draconic Overlord. Se eu conseguir tirar dois Draconic Overlord, eu fico feliz, que daí fecha no deck. Vamos flipar aqui, ó. Temos mais um Green Dragon. Temos a Morteza. Temos o Draco Kid. Temos a Genjo e temos o Novale, esse nome impronunciável aqui. Este Extra Booster tem a mecânica desses Novalerary Man Dragon, tá ligado? Que são uns nomes meio em francês que eu não sei falar muito bem. Peço desculpas aí, gurizada. Meu negócio aí é mais japonês, inglês, um pouquinho de espanhol e deu. Francês não é meu forte não, nem alemão. Bora lá flipar, vamos lá, Striken, tu pode pausar o vídeo pra ver, Morteza, Olbar, sensacional, temos o Draco Kid e temos um Draconic Law Keeper, sensacional, uma Double Harry número 5, sensacional, provavelmente vai entrar no deck, tu pode pausar o vídeo pra ver, Draconic Law Keeper, sensacional, carta linda, vamos então pro próximo booster, né? A gente vai abrir aqui todos os boosters, os 24, tá? Pra ver se eu consigo um Draconic Overlord, né? Pelo menos uns dois Draconic. Mais um Griffin, um Draco Kid, o Ganlu, o Salamander e mais um daqueles Novalerian Dragon, né? Eu acho que com isso a gente fecha o playset. É que tem que ter a Grade Four disso aqui pra poder jogar direitinho. Eu acho difícil a gente tirar a Grade Four. Sim, a galera me falou no chat, né, e no Facebook também, como é que é, né, a tiragem. A tiragem aqui nesse Extra Booster é difícil. É um dos melhores para investir, mas ao mesmo tempo é um dos mais difíceis de conseguir algumas cartas em específico. Temos ali o Magma Cave, o Striken, o Soldat, o Dragon e temos mais um desse aqui. Vamos fechar o playset desse cara aí, hein. Vamos ver, vamos lá. Pessoal, deixa o like, comenta aí, comenta decklist, gurizada. Comenta decklist, sensacional. Vamos lá, mais um booster, botei pra cá, flipei. Griffin Dragon, sensacional. Boar, Morteza, Mônica e mais um Draconic Law Keeper, Double Hair. Muito legal, gostei, tá melhorando pro deck, né? Vamos lá, próximo booster. Pessoal, cardzinho pra ti, ó, do unboxing, né, desse Divine Dragon Progression, tá? Vai lá e confere depois. Dá like, compartilha, sensacional, vamos lá. Próximo booster aqui, vamos abrir aqui, né? Vamos lá. É o Green Dragon, o Aermo, Kongara, Draco Kid e o Raopia, que eu acho que eu tinha só um desse aqui, sensacional. Pode pausar o vídeo pra ver. Próximo booster, nada do Draconic. Vamos ver se a gente consegue o Draconic aqui, gurizada. Muito legal. Mais uma vez, pessoal, a importância do unboxing. Sempre é importante o unboxing para garantir que o produto vem direitinho. Faça unboxing, grava, né, registra para evitar todo tipo de problema. Magma Cave, Striking, Aermo, Mônica e o Goku. Goku a gente tem bastante. Ó, com aqueles Dragon Keeper ali, a gente vai tirar os Goku do deck. Eu fiz uma montagem prévia com as cartas que eu tenho. E tem uns slots em aberto, né? Próximo, Griffin, Kongara, Claw Dragon, Ganlu e o Bellicose Dragon. Muito legal, sensacional. Próximo booster. Temos que ser um pouquinho mais rápido, senão o vídeo fica muito grande.
evidentemente depois do unboxing vem deck profile. Então aí Strike and Soldat Bar Thor e temos mais um Draconic Knight Ashgard, sensacional, né? Próximo booster, será que a gente consegue o Draconic Overlord? Poxa, Draconic Overlord, por favor, vem aí, aparece pra nós aí, Draconic Overlord, vamos lá. Dragon, Kongara, Thor, Salamander e Bellicose Dragon, mesmo booster anterior. Abrir booster é loteria, né? É difícil. E como essas cartas são muito difíceis de se conseguir avulsa, a gente ainda tem sorte, de certa forma, de ter os boosters. Griffin, Boar, Genjo, Dragon e mais um desse aqui. Sensacional. Próximo booster. Vamos lá, gurizada. Vamos lá. Sensacional, gurizada. Próximo booster. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Draconic Overlord, por favor. Magma Cave, Soldat, Aermo, Mônica e o Starter Lizard Soldier Conroe, que não é tão bom assim como Starter. Tem outro Starter melhor que é o Draco Kid, na minha opinião, claro. O anime, o Kai usa as duas versões. O Kai, ele muda bastante o deck dele. É sutil as mudanças, mas ele faz. Próximo, Striken, Morteza, Kongara, Draco Kid e Berserker Dragon, que é bem legal. Próximo booster, vamos lá, meu. Tá difícil, hein? Draconic Overlord, por favor, por favor. Draconic Overlord, Draconic, vamos lá. Dragon, Soldat, Genjo, Ganlu e o Raopia, que nós já tiramos. Nenhuma Triple Rare, só duas Double Rare, tá complicado isso, hein? Esse é um problema quando tu não compra box, né? Tu compra meio que avulso, porque na box é uma garantia de tirar uma Triple Rare. Temos aqui Cave Nehalem, ó que sensacional, Boar, Dragon e mais um Conroe. Cara, tá diminuindo, não consegui nada. Meu Deus do céu, será? Será que eu não vou conseguir nada? Pô, um Berserker Dragon, gurizada. Vamos, me desejem sorte. Vamos lá, Joka, Griffin, Mortiza, Mônica e um... O que é isso? Blast, Bulk, Dragon, Triple Hair. Olha que carta linda. Extremamente poderosa na época dos Limit Breakers. Inclusive é o que eu tô assistindo hoje em dia no anime clássico. Excelente carta, é óbvio. Vamos pro próximo booster aqui, gurizada. Excelente carta, mas eu quero o Berserker Dragon e eu quero principalmente o nosso Draconic Overlord. Vamos lá? Joka, Aermo, Genjo, Salamander e Dragonite Neshat. Sensacional. Próximo booster. Esse aqui tá meio detonadinho, esse booster. Vamos ver. Será que vem o Draconic Overlord, como ele chama no anime? Será que a gente consegue o Draconic Overlord? Griffin, Soldat, Draco Kid, Salamander e mais um novo Dragon. Nossa senhora. Complicado. Como é que eu vou montar o deck se eu não tenho o Great Four, cara? Que é o Special. Será? Será que eu vou conseguir o Special? Acho que não. Vamos ver. Abrir aqui, pessoal. Vamos lá. Joka, Kongara, Thor, Draco Kid. E eu cantei e eu falei e eu tirei. Tá aqui. Uma cópia também é muito pouco. Essa aqui é a carta mais rara dessa coleção, uma das mais raras, é Triple Harry, né? E essa aqui é o Transcendent Dragon, Draconic Novel Vec, que é um Grade 4 que na época fez muito sucesso e até hoje joga demais isso aqui. Isso aqui é muito foda, muito bom, gurizada. Sensacional, pode pausar o vídeo. Olha a quantidade de skills que isso aqui é um trabalho de conclusão de curso, é um TCC, é uma dissertação de mestrado, uma tese de doutorado de tanto texto, mas é muito boa. Essa carta é muito insana. Acho que dá para montar o deckzinho, né, dos Transcendent Dragons. Vamos ver. Próximo booster. O que eu quero tirar é Draconic Overlord. Não é o transcendente. Olha o nível da coisa. Eu não quero a carta mais cara. Eu quero a carta mais fanservice. Tá, pessoal? Então, se tu tá aqui, já deixa o seu like, né? Compartilha e comenta. Isso é muito importante. Temos aqui o Striking, o Boar, o Claw Dragon, a Mônica e mais um Ashgard. Interessante que a gente não tirou nenhuma Perfect Guard, né? Isso aí é meio que complicado, né, pessoal? Bom,
mais uns boosters, né? Falta um pouquinho pra gente finalizar, né? Joguei pra trás, ei, larguei aqui, olha, agora virou uma bagunça aqui no laboratório, né, no escritório. Vamos lá, beleza, temos o Magma Cave, o Neholland, Mortiza, Ganlu e mais um Ashgar. Legal, legal. Penúltimo booster, será que eu tiro? Ah, sacanagem, não tirei um Draconic Overlord, pessoal. Aí é de doer na alma, cara, dói na alma. 24 booster, nenhum Draconic, é complicado. Joker, Boar, Salamander, Gengu e um Goku. E meu último booster. Poxa vida, aí desanima. Tá, tiramos aquela bomba ali, né? Tiramos uma bomba, é óbvio. Mas, e agora? E agora? Último booster. Griffin, Dracokid, Soldat, Ganlu e Raopia. Não tirei Draconic Overlord. Caramba, pessoal. Complicado, 24 boosters, não veio um Draconic Overlord. Tá aí as cartas que a gente tirou. Então, pessoal, se ajeita na cadeirinha e vamos então pro Deck Profile. Bora lá! Então tá, pessoal. Vamos lá então, vamos pro nosso Deck Profile desse deck sensacional do Kagero. Eu chamaria ele de Kagero Dragons ou algo do tipo. E bom, antes de começar a mostrar, eu vou mostrar o resultado do nosso looting, né? Foi isso aqui tudo aqui que eu consegui, mais um bolinho aqui e o deck. Então, valeu muito a pena, né? Os dois conjuntos, né, de unboxing que a gente fez aqui no canal gerou bastante recurso para montar a deck. Tamanha verdade que é o seguinte, vou tirar o bolão aqui. Esse aqui é um deck inteiro de comuns, tá? De cartas comuns. Muito divertido, muito bacana, muito icônico. Ele tem aqui, né, o Neralen, ele também tem o Bar, né? Ele tem cartas icônicas e é para ensinar iniciantes, né? Muito bacana, só com as cartas comuns, né? Qualquer coisa eu coloco a decklist aí, né, para vocês, e aí vocês podem se deleitar. Muito baratinho, tá? É um deck só de comuns, né? Ótimo para quem quer começar. Gostei muito, porque eu gosto desse tipo de coisa, de fechar alguns decks. Para essa carta que a gente tirou consiga montar um deck decente, tu tem que ter 4 cópias dela. Porque ela se descarta. E ter 4 cópias dessa carinha aqui, nossa, é muito booster para abrir. E deve ser extremamente difícil de conseguir avulsa. Então é uma carta de coleção. Ficou sendo para coleção. Não dá para montar o deck, tá? Porque ali, logo de cara, você vai precisar, né, descartar um Transcendent Draconic, né? E só tem uma. E as outras cartas do arquétipo, eu vou pegar aqui tudo, né? Só para vocês entenderem. Do arquétipo, né? Que é este carinha aqui, ó. Que é o Novel Critic Dragon. E este carinha aqui, que é o Dragonite Ashgar. E este carinha aqui, que é o Noveloroman Dragon. Todos eles conversam com a Transcendente e não funciona. Então, essas daqui são as nossas cartas foil, né? Que seriam as mais raras que a gente tirou no nosso looting. Bem legal. E aí, evidentemente, todo aquele outro bolão gigante aqui, ó. É de Grade 3, de comuns. Cara, tem muita carta boa. Sério, e um monte de triggers, o que pra mim é maravilhoso, porque tu sabe, trigger é que nem terreno no Magic, tu tem que ter, senão tu não consegue montar os teus decks. Dito isso, vamos pro nosso, né, deck profile. Vamos começar então, pessoal, o nosso deck profile com o nosso starter. O nosso starter que eu tô usando é o Dracokid, Red Pulse Dracokid. Bom, ele tem ali, né, ele é Forerunner, né, quando você raideia com o mesmo clã, ele vai pra Rearguard, qualquer uma que tu queira, né, tu faz o Counter Blast, coloca na Soul, olha até 5, procura por um grade 3 ou maior de Kagero, revela e coloca na sua mão. Então ele é muito bom, só isso que eu te digo. Ele é muito melhor do que o outro, que o Lizard, eu gosto muito do Dracokid, então tá aqui. Sensacional o Dracokid, nosso starter, beleza? Então, nosso Dracokid. Agora vamos para os triggers, tá? A gente vai usar, né, 4
Critical Triggers, do Blu-ray Draco Kid. Nós vamos utilizar 4 Heel Trigger da Dragon Monk Genjo. Nós vamos usar 4 Stand Trigger do Gatling Claw Dragon. E nós vamos usar 4 Stand Trigger do Flame Seed Salamander. Por que estes caras? Vamos lá. O Flame Seed Salamander, ele tem uma skill automática que quando um ataque acerta um vanguarda durante a batalha em que ele fez o boost, você pode escolher um dos Grade Zeros Rear Guard do oponente e fazer um Retire. E se você fizer no início da End Phase, retorna ele pro deck e ele pode te revelar novamente. Então essa recursão é muito boa, esse cara é muito bom. Por isso que eu uso ele. E o outro carinha é esse aqui, que é o Draw Trigger. Também tem uma ali, né? Tu faz um Act, faz um Counter Blast 1 e coloca essa unidade na Soul. Se você tiver um Cagueiro Vanguard, escolha um dos oponentes Grade Zeros, Rear Guard e Retire. Então é muito bom. Esses dois triggers fazem Retire, eles fazem remoção. Então tá aqui a nossa linha de Grade Zeros, sensacional aí, com os nossos 16 triggers e o nosso starter, tá bom? Vamos então agora pro nosso Grade 1. Vamos fechar aqui, beleza? Vamos pra linha de Grade 1. Eu tô utilizando uma linha de 14 Grade 1. E a gente vai começar com 4 cópias deste carinha aqui, ó, que é o Guard Griffin, que eu gosto demais dessa carta. Quando eu tirei ela, eu disse, nossa, essa carta é boa, né? Eu faço Counter Blast 1, quando essa unidade é colocada na Guard Zone, se você tem um cagueiro, você paga o custo, que é o Counter Blast, e dá mais 5 mil. Então, ele é um pseudo Perfect Guard, né? Isso a gente viu no Oracle Think Tank, cardzinho aí pra ti, ó. Então a gente tem efeitos similares, tornando o jogo extremamente equilibrado. 4 cópias desse cara. O que mais que eu uso? Vanilão. Eu uso Vanilão, 4 cópias do Boar. 8 mil, nada demais, bonitaço, lembra o anime. Lembrando que aqui, né, a gente quer manter a compatibilidade for fun. Então por isso que a gente usa 4 desse carinha aí pra ser for fun. Usamos 4 cópias desse maluco aqui que a gente conseguiu completar no unboxing de hoje. O Lizard Soldier Raup, que quando ele faz o boost numa unidade de cagueiro, né, Vanguard, se o número de rearguards do oponente é 2 ou menos, o boost dá mais 4 mil. Então ele dá 10 mil de boost. Ele é uma Unit 1, né, Grade 1, que dá um, pode dar um boost de 10. Eu achei uma carta mediana, mas levando em consideração os outros Grade 1s que a gente tirou, é até que vale a pena manter 4 cópias dele, até por questão de consistência. E para finalizar, infelizmente, a gente só teve 2 Perfect Guard da Maria, né, Dragon Dancer Maria. Tem ali a Continuous Sentinela, né? Tu só pode ter 4 cópias, de 4 cópias não, 4 cards que tem a Sentinela, né? Então você descarta um cagueiro da mão e nulifica um ataque, tá? O importante é ter 4 disso aqui, mas infelizmente só tirei 2. Então tá aí uma linha de 14 Grade 1s, bem legal, bem legal, bem legal mesmo. Gostei bastante. E agora a gente vai pro Grade 2. Cara, a linha de Grade 2, ela é bem interessante. Nós vamos começar com 4 cópias do Bellicose City Dragon, que é bem legal esse carinha aqui, ó. Ele diz o seguinte ali, ó, na auto, quando é no Vanguard, no Rear Guard, quando ele ataca e acerta o Vanguard, se você tem um cagueiro Vanguard, que pode ser ele mesmo, né, escolha uma carta da Damage Zone e coloca pra face pra cima. Então se tu fez Counter Blast, tu faz tipo um Counter Charge, uma carta fundamental, estratégica no late game, muito boa, 4 cópias. O que mais que eu tô usando? Obviamente, tô falando em dragão, né, é o deck de dragões, então eu vou usar 4 cópias do Berserker Dragon. O Berserker Dragon é muito legal ali, ó, ele tem ali, ó, automático, né, tu faz o Counter Blast 2, quando é colocado na Vanguard ou Rear Guard, se você possui um cagueiro Vanguard, você paga o custo, e aí o oponente, né, faz com que você consiga remover um grade 2 ou menos do adversário. Então, este deck faz exatamente a proposta do cagueiro, que é remover as Rear Guards. Muito bom. E para finalizar, 3 cópias, né, para a gente ter uma linha de 11, né, 3 cópias só do nosso Dragon Knight Neshat, que é bem legal, né, que no Vanguard ou Rear Guard, tu faz automático, Counter Blast 2,
quando esse ataque acerta, se você tem um cagueiro Vanguard, paga o custo e compra uma carta. Então ele reabastece tua mão. Muito boa, essa carta é bem legal. Então aí tá a nossa linha de Grade 2, muito legal mesmo. Adorei essa linha de Grade 2. E agora a gente vai pro Grand Finale, que é a nossa linha de Grade 3. A gente tirou 3 desse carinha aqui nos nossos unboxing. E é um baita de um texto, tu pode pausar o vídeo pra ver. Esse aqui é o Draconic Lawkeeper, né? Ele é um Grade 3, tem Twin Drive, né? Ele tem 10 mil e crítico de 1. E ele tem ali um ato dele, um act dele, né? Na Vanguard, com Limit Breaker 4. Se tiver 4 ou mais de dano, tu pode fazer o Limit Breaker. Tu vai pagar o Counter Blast 1. Bind all of your opponent rear guard face up. Então tu vai bindar, ou seja, tu vai travar todos eles, né? Existe uma zona específica para o bind. E at the beginning of the end phase of that turn, your opponent chooses up to 4 face-up cards that are bound with this effect from his or her bind zone, e traz ele de volta para rear guard e coloca as outras cartas que ele fez o bound na drop zone. Então, por exemplo, tu vai bindar todos os rear guards face-up. Imagina o adversário com 5 rear guards. Você vai bindar 5, aí o cara vai escolher, né, na vez dele, né, 4 deles, até 4 deles, e reordenar, só que um foi pra drop zone. Cara, é muito bom porque durante a tua vez você vai nullificar os rear guards do adversário, e aí o adversário não pode fazer interceptações, por exemplo. E no automático, quando essa unidade ataca, se o número de rear guard do seu oponente for 2 ou menos, ganha mais 3 mil, fica mais forte. Então é uma carta excelente para finalizar a partida, muito legal. Claro que tem melhores, mas tá bem servido. 2. Finalmente, Draconic Overlord! É, essa carta é linda, é fantástica. É a minha carta favorita, né? Óbvio. E ele é o Draconic Overlord clássico, né? Do anime clássico do Kai, aí sensacional. Grade 3, Twin Drive e 2, 3 efeitos maravilhosos, né? No contínuo é na Vanguard ou Rear Guard. Se você não tem um cagueiro Vanguard, ele recebe menos 2 mil. Não é ruim porque o deck inteiro é de cagueiro, né? É numa época que tu podia misturar os clãs, né? E que funcionava. Hoje em dia não funciona misturar clãs. Act no Vanguard, Rear Guard, Counterblast 3. Até o final do turno ganha 5 mil e ele ganhou automático. Quando essa unidade acerta um oponente Rear Guard, você faz o stand dela e ele perde o Twin Drive. E aí você bate pra caramba. Essa carta é sensacional, eu queria ter mais no meu deck, infelizmente só tenho 2. Quem tiver aí, comenta nos comentários pra gente fazer negócio. Gostei bastante. Ou entre em contato comigo no Facebook ou no e-mail, tá? Pode entrar aí no link do vídeo, né? E do canal, e lá tem formas de contato comigo. Tiramos um Blast Bulk Dragon, brilhante, crocante, triple hair, fantástico, grade 3, olha que sensacional essa carta, né? Tem ali o automático Limit Breaker, tu faz Counter Blast 1, escolhe um cagueiro da sua mão e descarta. Quando essa unidade ataca o Vanguard, você paga o custo, ganha mais 5 mil e mais um crítico. Cara, ganhar crítico é tudo de bom. Durante seu turno, se essa unidade tem 2 ou mais críticos, fica mais forte e ele é um Lord. Cara, isso aqui é um monstrão, né? Finisher. E pra finalizar o nosso deck, sim, temos ainda mais 2 aqui. Cruel Dragon, também lindo e maravilhoso. Olha que brilhante e crocante, né? Grade 3, Twin Drive, 11 mil, 1 de crítico, né? E ali o detalhezinho, né? Tu vai lá, faz Limit Breaker 2, faz o Counter Blast 1 e Soul Blast 1. Tem que fazer as duas coisas. Counter Blast 1 e Soul Blast 1. Quando essa unidade ataca o Vanguard, você paga o custo. Se fizer isso, escolhe 2, grade 2 ou menos e Retire, maravilhoso. Act na mão, revela essa carta, escolhe um grade 2 ou greater cagueiro e, né, tomba ele, né, tu desprepara ele, e durante a main phase daquele turno, se o seu oponente rear guard é colocado na drop zone, ride this card as standard, choose your vanguard, recebe menos 3 mil e bate. Ou seja, você faz uma jogada surpresa com o Cruel Dragon e ele também é um lord, cara, muito forte, né, muito, muito, muito forte. Tá aí, cara, nossa linha de grade 3. E o nosso super deck do cagueiro. Pessoal, esse deck aqui é incrível. Ele bate de frente a frente com o deck do Blaukunger, que a gente já fez unboxing e deck profile. Tá bom, pessoal? Eu adorei esse unboxing. Um grande agradecimento pra galera da Faraós,
que foi com os boosters dele que eu consegui montar esse deck sensacional, uma maravilha abrir booster, adorei. Ainda sobrou aí um deckzinho para fazer um for fun, cara. Que legal. Então tá, pessoal, eu vou ficando por aqui, me despeço e Stand Up Vanguard!